Galera, antes de começar o vídeo, nós iremos para o desafio do like de hoje. E o desafio do like de hoje é o desafio do coelho. Como é que vai funcionar? Vocês terão que deixar o like com o polegar, assim galera, com esse dedo, dando like aqui no vídeo, ok? E eu vou tirando essas cenouras até que o coelho pule. Quando o coelho pular, parou! Tem que dar o like antes do coelho pular. Se vocês conseguirem dar o like antes do coelho pular, comenta coelho. Se vocês não conseguirem dar o like com o polegar antes que o coelho pule, comenta cenoura. Quer dizer, depois, né? Quem conseguir, comenta coelho. Quem não conseguir, comenta cenoura, ok? Então vamos lá. 3, 2, 1 e valendo! Bora! Bora, like com o dedão, like com o dedão! Like com o dedão, vamos, vamos! E parou! Parou! Quem conseguiu, comenta coelho. Quem não conseguiu, comenta cenoura. Agora vamos para o vídeo. Galera, velhos tempos aqui de volta. E hoje estou aqui para mais um vídeo com brinquedos diferentes. E aqui galera, temos bonecos que escalam paredes. Eu já trouxe alguns bonecos que escalam parede há muito tempo atrás aqui no canal. Só que hoje galera, eu trouxe, olha o tanto. A cada pacote desse tem 20. Então trouxe 60 bonecos que escalam parede. E vou tentar jogar todos eles ao mesmo tempo na parede. Vamos ver o que, que vai acontecer. Eles vão descer, pra quem não sabe como é que eles funcionam, eles vão descendo na parede e até o chão escalando sozinhos. Eu vou fazer um teste depois pra mostrar pra quem ainda não conhece. Galera, vou jogar tudo ao mesmo tempo na parede e vamos ver todos esses bonecos escalando e descendo. Então, se vocês estão curiosos, deixa logo seu like. Quem não conseguiu o desafio do coelho, deixa um like agora, galera. Quem quiser se inscrever no meu canal de jogos, primeiro link da descrição, canal Jogar Velhote. Segundo link da descrição é meu canal de vlogs, canal Velhote Vlogs. Então, se inscrevam nos dois também, canais do Velhote, ok? Aqui eu vou abrir primeiro um pacote aqui, vamos lá. Esse... Vou abrir, vamos ver. Aqui. Acho que abre por aqui. Cada pacote desse tem 20 bonecos que escalam paredes, ó. Tem de várias cores aqui. Aí a gente pode tirar... Ah, cada um é embalado. Opa! Cada um é embalado assim. Tira. Vou tirar um aqui para mostrar para vocês. Tirar um de cada cor. Esse para a gente demonstrar. Que depois eu vou ter que abrir todos, né? Então, senão vai ficar muito demorado. Aqui. Um azul, um amarelo, um verde e um vermelho. Aí eu vou pegar aqui, no caso... Tem aqui esse aqui, galera, ó. Aí, como vocês sabem, ele tem essas partes aqui que grudam na parede e eles vão descendo aos poucos. Temos o vermelho. Opa! Deixa eu pegar aqui o vermelho, que ele... Galera, ele estica. Ele estica muito, ó. Olha como é que ele fica. Aqui. Tem o verde também. Vou pegar um de cada. Aqui e um amarelo. Aqui, opa, né? Aqui a partezinha dos pés, certo. Aqui, galera, tem um de cada e agora a gente vai testar esses quatro antes de fazer todos os 60, ok? Vamos ali para uma parede para jogar eles lá. Então, galera, aqui temos uma mini parede para poder fazer um teste com os nossos quatro bonecos coloridos. Vamos ver eles escalando a mini parede. Vamos lá, vou jogar primeiro. Amarelo, verde, vermelho e azul. Vai! Escala aí! Ixi, amarelo já chegou. Olha os outros lá, galera, escalando também. Olha aí, o verde ficou parado. Ali, ó, o verde desceu, o verde desceu. Olha o verde descendo, desceu, desceu. Agora o vermelho e o azul estão lá. O vermelho vai chegar no chão. Ih, chegou. O azul passou dele, ó. Passou aí. Agora o vermelho tá lá atrás. Totalmente perdido e o azul caiu no chão, agora o outro. Vamos fazer de novo a demonstração, de novo. Vamos ver se eu consigo jogar todos de uma vez, será? Será que eu consigo colocar todos aqui? Vamos ver. Um aqui, acho que não dá, galera, tem que jogar mesmo. Vou tentar jogar os quatro juntos, lá vai. Dois, dois, vai, vai, vai. Olha como é que tá, galera. Vamos ver, olha os dois aí, olha o amarelo ficou agora, o amarelo ficou e chegou no chão, aí o amarelo vai, aí, olha aí galera, então vocês viram como que eles funcionam, no caso, a gente joga o boneco aqui e ele vai escalando sozinho a parede, ó, vai descendo de uma maneira completamente maluca, desse jeito aí, nosso boneco, ó, ele, às vezes eles demoram, aí os outros passam deles, ó, olha aí, ele vai aí caindo, chega logo. Então vamos lá, agora a gente vai testar jogar os 60, que eu acho que vai ser muito difícil,
Mas vamos tentar, né? Vamos ver o que vai acontecer. Certo, galera? A gente já tirou todos os 60 bonecos que escalam parede dos pacotes. Agora a gente vai jogar na parede. Só que aí a gente pensou assim, a gente podia separar em 3 etapas. Primeiro, com 20 bonecos, a gente joga 20 bonecos na parede, depois 40 e depois, por último, 60, ok? Então vamos começar com 20 bonecos, eu vou pegar e vamos para a parede para a gente jogar. Vamos lá. Vamos lá, galera. Vou começar a jogar primeiro os nossos 20 bonecos. Vamos ver como é que eles vão ficar na parede. Vamos lá, primeiro. Opa, já foi lá. Segundo. Terceiro. Coloquei, vamos... Espero que eles não caiam. Quarto, quinto, ó, tá descendo. Sexto, sétimo, oitavo, nono, lá em cima. Agora eu vou contar, 10, 11, 12, 13, 14, 15, tá descendo, 16, 17, 18, 19 e o último, antes que 20, aí galera, estão descendo, alguns estão grudando aqui, ó, vou mostrar mais de perto agora, olha aí, bora ver quem vai ganhar essa corrida, ó, tem um vermelho lá embaixo, o que chegar primeiro finaliza o vídeo, vamos ver, olha o vermelho lá embaixo, galera. Olha lá, ixi, só os vermelhos estão indo, só os vermelhos estão chegando lá embaixo, ó. O amarelo vai passar dele, o amarelo tá lá embaixo também, ó. O amarelo tá chegando, ó o amarelo aí, galera, ó o amarelo. O azul tá descendo. O azul também tá descendo, ó. Vamos ver, ó, o vermelho tá lá embaixo, tá descendo e olha os outros lá em cima, ficaram tudo grudado ali. Vamos lá, bora ver quem vem. Ih, olha aí o vermelho, os outros estão lá escalando também, estão com dificuldade de descer, vamos ver quem vai descer primeiro. Ih, olha o vermelho, tá chegando, olha aí, o vermelho vai ser o campeão, o vermelho vai ser o campeão. Ih, campeão, vermelho, enquanto os outros ainda estão descendo aí aleatoriamente, galera. Então, o vencedor dos 20 foi o vermelho, agora vamos para o próximo. Galera, já ficaram uns ali, já tem quantos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Agora tem que jogar 40. Vou tentar jogar mais, assim, mais rápido de uma vez só, ver se eu consigo. Vamos lá. Aqui. Vamos lá, jogar 3 de uma vez. Ó, tá dando certo. Vamos lá. Jogando mais todos os azuis. Vai lá. Ih, joguei um monte de azul ali grudado. Vai lá. Vamos lá, acho que foi 40, hein? Não foi não. Aqui, aqui, vamos jogando todos os bonecos para grudarem na parede. E aquele monte de azul ali grudado. Vai lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos que vamos. Quem será que vai ganhar agora essa? Será que é o vermelho de novo? Tem um azul ali embaixo. Eita. Ih, o vermelho caiu, mas não valeu. Tem que deixar eu colocar ele de novo, porque ele caiu assim, então vou colocar. Tem que ir escalando. Beleza. Bora ver quem vai chegar aí agora. Vamos ver. Joga mais aqui. Vai jogando. E uhul! Olha aí, vamos ver agora. Quem vai escalar aí? Quem vai conseguir escalar? Olha, eles estão escalando aí, galera. Na parede. Vamos ver. Opa! Olha, ixi, estão caindo, ó. Agora bora ver aí. Tem que ir escalando pela parede. Tem que ir escalando. Se cair assim de uma vez, não vale. Tem que ir escalando. É muito real. Vamos ver. Quem vai chegar primeiro? E olha esse aqui, galera. Ó. Esse daqui tá tentando escalar. Quer dizer, descer, né? Vamos lá, vamos ver próximo. Quem será? E aquele monte de azul. Olha aqui, eu joguei tudo grudado aqui, galera. Eu coloquei tudo junto. Vamos ver. Olha o verde aí. Olha o verde aí. O azul. O azul tá? Se cair de primeira assim não vale. Tem que ir escalando até o final. Vamos lá. Bora ver. Olha o verde aí. Tá forte na batalha. Tá forte na batalha. Vamos ver quem vai chegar primeiro. E... é o verde que vai ganhar aí. Eu tô achando que alguém vai passar dele. Olha o outro vermelho aí, todo maluco. O boneco maluco. Ah, mas...
Ah, vai, bora ver, o verde tá chegando. Ih, caiu, não valeu. Tem que chegar, verde perdeu a chance. Vamos ver quem vai chegar escalando até o final. O amarelo agora tá na frente, galera. Tá, galera, então eu vou considerar o amarelo vencedor, porque ele chegou, né? Passou dessa borda. Então, venceu o amarelo, agora vamos para a última rodada com 60 bonecos. Galera, agora a final, vou jogar mais aqui com 60, vamos ver. Vai ajudando jogando aí. Vamos lá. Jogando, quem será que vai chegar primeiro? Nessa aqui. Opa, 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 vai. Vamos ver. Lá em 12, joguei um lá em cima. Lá! Em cima, vamos ver. Uhul. Olha isso, galera. Galera, olha lá em cima. Lá em cima. E agora, bora ver quem vai ganhar essa última rodada, galera. Vamos lá. Ih, o amarelo vai vencer de novo? Será? Será? Vamos ver. Quem será? Tá um monte grudado na parede. Ixi, o azul tá descendo com tudo. O azul tá descendo com tudo, galera. Vai ganhar. E ganhou, galera. Foi muito rápido. Olha isso, o azul ganhou. Olha o amarelo em segundo aí. Será que vai? O amarelo em segundo tem o azul todo louco ali. Vamos ver. Quem chegar aqui vai chegar em segundo lugar. Vamos ver. E tantararam. É o amarelo, será? Ó o verde, ó o verde, ó o verde, ó o verde. Ó o verde. Amarelo. Verde. E o amarelo aqui, ó, em segundo de novo. Chegou em primeiro, agora a gente vai chegar em segundo. Ih, chegou o vermelho em segundo. O vermelho em segundo e o amarelo ficou ali parado. Vamos ver se ele vai conseguir chegar. Ó, conseguiu também. E ali, galera, vamos ver o resto lá na parede. Cara, tudo grudado aí. Os nossos bonecos que escalam parede. Bem legal, galera. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado dos nossos bonecos que escalam parede. Não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho e ter um monte aqui. Esses aqui eu coloquei tudo junto, mas eles grudaram mesmo aqui, né? Deixa eu ver se dá pra tirar um aqui. Escala, bora escalar. Bora escalar, não fica grudado aí não, bora. Ah, vai, joga ele de novo aqui, vai. Agora ele vai escalando aí, galera. Ficou bem legal. É isso aí. Aquele lá em cima do pé do telhado. Ele vai ficar aí. A gente vai esperar ele sair aí um dia, se ele sair, né? Eu acho que ele sai sim. Então é isso. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho. E é isso. Tchau!